Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Vero Kramer, do Além da Rua Atelier, e hoje eu vim ensinar uma das páginas mais lindas que eu já fiz. Um post com esse título, mostrando uns móveis que eu transformei para uma cliente, com uma página bem diferente de todas as que eu já havia feito. Essa cliente me mandou uma referência e eu achei que eu não fosse capaz, mas eu resolvi aceitar o desafio, porque realmente é uma página super diferente. Topei o desafio, fiz alguns testes e consegui chegar numa página muito bonita, e muito aproximada do que ela queria. Aí postei no blog e todo mundo me pediu passo a passo, vídeo, enfim, o pessoal gostou muito e eu me animei a fazer esse vídeo. Ele tá um pouquinho comprido, sim, porque eu ensino tudo, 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 tudo para fazer essa página perfeita. Eu espero que vocês gostem e que vocês se inspirem para mudar os móveis de casa, aquelas coisinhas sem graça, deixar tudo bonitinho. E é isso aí. Depois vocês me contem nos comentários o que vocês acharam, tá bom? Vamos lá? Aí eu comecei a fuçar em casa e achei essa mesa maravilhosa, aonde eu vou fazer a pátina mais linda que eu já fiz. É uma mesinha de madeira mesmo, super antiga, genuína. E nós vamos transformá-la com essa pátina maravilhosa. Vai ficar incrível, porque o trabalho vai ser perfeito para essas curvas e tudo. A primeira parte, como vocês já estão cansados de saber, é lixar. Eu sempre uso a lixa 60 para madeira, que é essa aqui. Ela tem uma gramatura mais grossa. E a gente vai lixar sempre no mesmo sentido. Então, é isso aqui, ó. O móvel todo, a gente vai tirar essa cerinha que deixa, que aqui é uma cerinha ou um verniz bem fraquinho. Então a gente vai tirar tudo isso do móvel, tá? Terminei de lixar a mesinha e ela ficou assim, sem brilho, pronta para receber a nossa pintura. Bom, para uma pintura perfeita, existem algumas etapas que não devem ser puladas, porque senão pode dar problemas depois. A primeira etapa da minha pintura é a aplicação de uma base ou fundo preparatório para a pintura. Eu aplico uma a duas demãos de tinta branca para que vai ser bem absorvida pela madeira, para depois eu poder usar a tinta escolhida na cor escolhida. Essa tinta branca eu uso a tinta látex, tinta de parede mesmo, PVA. Látex e PVA é a mesma coisa, tá? E aplico com o pincel ou com rolinho, dependendo do caso. Vocês podem usar a tinta PVA para artesanato, mas como eu pinto muitos móveis e a tinta PVA para artesanato, ela vem em potes pequenos, ela é mais cara, eu costumo usar tinta mesmo dessas que a gente compra em lojas de tintas, látex PVA para parede branco. Pronto, só isso. Muitas pessoas me perguntam se pode usar tinta acrílica. Eu falo que sim, mas que o que eu indico e o que eu uso é a tinta látex. Aqui está a minha tinta branca. Tem várias marcas boas no mercado, por isso não vou indicar nenhuma específica. Nesse caso, eu vou usar essa trincha pequena. Por quê? Porque a gente vai fazer uma pátina, então não preciso usar rolinho, deixar tudo bem lisinho. Nós vamos pintar sempre no mesmo sentido que lixamos este móvel. Esticando bem a tinta. Porque se a gente deixar ela muito grossa, depois vai ficar muito mal acabado. Então tem que puxar bem essa tinta. Conforme ela começar a secar, vai parecer que tá mal pintado. Não tem importância. Vão pintando do jeito que tá tudo certinho. Apliquei uma demão da tinta branca. Ela, como vocês podem ver, ela fica manchadinha, mas não tem problema, porque agora a gente vai pintar com uma tinta marrom, que é um tom um pouco acima do tom palha que eu sempre faço para fazer pátina, sabe?
Eu peguei a tinta esmalte à base d'água. Sempre quando é a parte da pintura, eu uso a tinta esmalte à base d'água, que é uma tinta que seca rápido, que deixa um acabamento perfeito. Ela é maravilhosa. Eu uso esmalte acetinado ou brilhante. Geralmente, eu compro branco acetinado e faço várias cores com ele. Como que eu faço as minhas cores? Com corante líquido, xadrez ou suvinil. Então, o que eu fiz? Eu peguei o esmalte à base d'água branco e coloquei algumas gotas desse marrom castanho, que é o mesmo que eu uso para fazer o palha. Só que coloquei mais, porque eu fiz um marrom. Eu vou passar aqui para vocês verem. Só que a gente agora vai cobrir essa pintura branca com o marrom que eu fiz. A gente não vai fazer a pátina ainda, tá? A pátina vai ser com outras cores dessa vez. Então, com a mesma trincha, eu vou pintar. O esmalte à base d'água, ele é mais líquido que a tinta látex. A gente vai gastar muito pouca tinta, porque agora a gente já tem esse fundo preparatório, que é o branco, e vai pintar no mesmo sentido. A mesa pintada de bege, é um bege escuro, vamos chamar assim. Eu apliquei duas demãos do bege, esperei mais ou menos uma meia hora entre cada demão, porque hoje tá muito quente, então secou bem rápido. Agora vai vir a parte que é especial. A gente vai passar o betume metal ouro da True Colors em cima dessa pintura bege. Também vou, eu já coloquei um pouquinho aqui nesse potinho, a trincha, e nós vamos aplicar, a gente não vai pintar inteira, a gente vai fazer uma pátina também, uma pátina com esse betume metal ouro, só que é como se fosse uma pintura mal feita. Eu vou fazer um pedaço pra vocês entenderem. Aí, a gente molha, seca um pouco, tira um pouco desse excesso aqui, nas laterais, e vem fazendo essa pintura meio mal feita, mas tem que... É mais pintado com betume metal ouro do que sem pintar, tá, gente? Então ele vai dar esse tom. Ele vai dar esse tom de dourado que não é um dourado fortíssimo. E depois a gente vai fazer a finalização, que daí é a cereja do bolo. Esse dourado é um pouco difícil de ver ali no vídeo, mas eu vou mostrar pra vocês aqui. Olha, vocês estão vendo? Aqui tá com dourado e aqui está sem. Então, ele é um dourado leve. Pode ver, sem o dourado, com o dourado. E eu fiz uma pintura, ó, ele é meio mal pintado, é como se fosse uma pátina forte. Estão vendo? Tem lugares que fica mais, tem lugares que fica menos. Bom, agora sim nós conseguimos ver o dourado. Deixa eu virar aqui pra vocês. Olha que bonito. Percebem? E agora, a cereja do bolo. Eu vou fazer uma pátina, mas muito, muito de leve. Aqui, com a tinta palha. Esse palha, como que eu faço? Esmalte à base d'água e... corante líquido marrom, que eu usei também para fazer o bege escuro ontem, só que é bem menos, a gente coloca bem poucas gotinhas. Vocês podem fazer assim, coloca num potinho branco, adiciona umas 3 gotinhas, mexe bem, vê se já tá no tom, até chegar no tom desejado. Esse palha é bem clarinho, porque é só para dar um efeito. Agora eu vou usar um pincel, uma trincha um pouco maior, então eu vou colocar tinta no mesmo potinho. A gente vai usar super pouca tinta, tá? No potinho aqui. Isso aqui já tá seco, não tem problema. O truque é tirar quase, mas todo o excesso mesmo, sabe? Limpar esse pincel. Ele vai ficar só sujo mesmo de tinta. Aí, o que a gente vai fazer? A gente vai fazer uma pátina muito de leve. Tá?
que é só pra dar, pra tirar essa, esse, como eu posso dizer, quebrar um pouco esse dourado. E fica maravilhoso. Então a gente vai sempre no mesmo sentido, mas claro que a gente vai deixar dourado aparecendo. Vocês vão ver quando eu mostrar de pertinho. E vai fazendo essa pátina. Olha só a diferença. Só do dourado. E aqui com o palha, bem de leve. Fica muito chique esse efeito do palha. Olha só aqui. É um efeito. Finalizando o vídeo, temos a nossa pátina pronta. Olha como ficou linda! Ela tem o efeito dourado, acho que dá para perceber bem. E a pátina palha quebrando um pouco desse dourado. Aí fica a critério de vocês. Quer deixar mais dourado aparecendo, faz menos palha. Quer tirar um pouco do dourado, coloca mais palha. E é isso aí, porque a pátina também depende do gosto de cada pessoa. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, que ele tenha ajudado vocês. Quem gostou, clica no joinha, me ajudem a compartilhar, se inscrevam no canal, que logo mais teremos novidades. Um beijo e até o próximo vídeo.